Salut, aqui é a Dai. Você sabia que você pode aprender francês sem gramática? Sem se importar com aqueles exercícios chatos de gramática? Antes da gente começar a falar um pouquinho sobre como você pode aprender francês sem gramática, eu quero te dizer que eu criei um e-book que se chama Como Aprender Francês, o Guia Definitivo, e ele é totalmente gratuito, ele é 100% gratuito, 100% online, e você pode baixar ele aqui nesse vídeo, tem algum link aqui nesse vídeo, onde você pode clicar e baixar, tá bom? Então vamos lá. O que é gramática? Gramática é a descrição de como funcionam algumas coisas em alguma língua. Por exemplo, uma regra de como que você vai falar tal frase, ou como que você vai, onde que você vai colocar tal adjetivo. Mas é a descrição de como geralmente os nativos falam aquela língua. Aí você deve pensar, ah, mas eu falo assim porque a gramática é assim. Muito pelo contrário. Você fala assim e a gramática vai lá e descreve como que você fala. E o grande problema é que a maioria das pessoas, elas tentam aprender o francês aprendendo a gramática do francês. E isso causa um grande bloqueio. Porque como que você vai aprender francês aprendendo a gramática? Não faz nem sentido isso. Por exemplo, uma criança, quando ela começa a aprender a falar, ela primeiramente começa a ouvir a mãe falando com ela. E ela começa a entender o que a mãe fala. E depois ela começa a reproduzir os sons, a imitar os sons que a mãe fala, e ela começa a falar. E só depois, só alguns anos depois, ela vai para uma escola aprender as regras da gramática. Então isso aconteceu comigo, isso aconteceu com certeza com você. Então eu quero te dizer que é humanamente impossível aprender uma língua, aprender o francês, aprendendo as regras da gramática antes de você falar a língua. Então é isso. Queria te dizer que você tem que aprender primeiramente a falar a língua para depois você aprender as regras da gramática. Porque vai ser natural você saber as regras, certo? Então é isso aí. Não esquece de deixar o seu like nesse vídeo, compartilha esse vídeo com as pessoas para que elas saibam que elas podem aprender francês sem gramática. Deixa aí o seu like, o seu comentário e compartilha esse vídeo. Um grande beijo, até o próximo. Bisous!